Tinha uns 80 alunos na escola. Tinha essa ideia de cada um ajudar o outro. Igual eu falei, eu ganhei kimono, eu precisava de alguém arrumou um emprego, às vezes precisava só conversar com alguém pro programa pessoal. Sempre existiu isso. Quero agradecer a oportunidade de estar aqui nesse momento, junto com esse grupo seleto de Shidoshis. É uma oportunidade ímpar, inclusive, estar aqui com o nosso mestre, o Shidoshi Jordan. Esse é o ponto em que nós nos reunirmos, nos estamos reunidos para organizar melhor a nossa confraria de Shidoshis. E ter a oportunidade de reencontrar todo esse pessoal novamente, pessoas que eu só escutava por histórias através de Shidoshi Thiago, né, através de citações de Shidoshi Thiago, através de citações de Shidoshi Jordan, é um momento de bastante prestígio, né, de bastante orgulho para mim. Esse momento que a gente teve aqui com o Shidoshi, inclusive também com o pessoal aqui de Goiânia, a gente dá umas boas risadas, porque a gente lembra várias situações que a gente vivenciou e também assim, a gente vê o início, né, de tudo o que acontece, assim, que o Shidoshi hoje, o que ele mostra para o mundo inteiro, né, foi um começo aqui, então, e a gente fez parte disso, que é um orgulho muito grande, né? Que pensar assim, poxa, lá atrás eu tive um momento de presenciar o Shidoshi nesse começo aqui e ver tudo que ele representa para tantas pessoas hoje, para tantas escolas espalhadas no mundo todo. E principalmente o momento aqui de hoje, que foi de ontem, de hoje, final de semana, que mostra realmente que uma pessoa que tem tanto conhecimento e tanta sabedoria, ela não precisa fazer muita força para passar isso para os outros, porque isso transborda da pessoa, né? E você só precisa ter sensibilidade para poder conseguir captar tudo isso. E é o que eu, como eu vejo o Shidoshi, né? Uma pessoa que tem tanto que ele transborda. Ele não precisa fazer força para isso chegar até a gente. E a aproximação aqui que a gente teve também com vários colegas que há alguns anos eu já não via, com certeza acho que vai ser uma retomada do que da nossa história aqui. A gente teve uma pausa e agora nós vamos voltar a ter todo esse convívio, essa amizade que nunca terminou. Nós vamos nos reaproximar agora com toda certeza. Estamos reunidos aqui, né, nessa vinda do Shidoshi. Estou aqui com Shidoshi Daniel, Shidoshi Valério, e eu acho que a gente tem algo interessante para mostrar, que faz parte da nossa história, né? E ninguém mais do que o Shidoshi Valério para mostrar o baú que a gente tem aqui, né? A gente brinca, né, que ele tem o rascunho original dos pergaminhos lá do Mar Morto. Mas o maior rascunho que a gente tem é esse aqui que a gente vai mostrar, né? A primeira revista da escola. Então, aqui o Shidoshi já trabalhava, Shidoshi Jordan Augusto já trabalhava muitos anos, mas esse aqui é um documento nosso, assim, que tem que ser guardado, tem que ser mostrado para as futuras gerações, e pouquíssimas pessoas têm. Assim como tem também o folder, né, dos seminários que a gente deu quando o Shidoshi estava aqui no Brasil. Esse é um material mais de divulgação, né? Mais do marketing antigo da escola, né? Olha só, esse aqui é um dos... Ninguém tem esse aí, com certeza. Esse é um material raríssimo na escola. Para demonstrar que existe, né, documentos, existe história, existe um trabalho todo para a gente chegar nessa divulgação que a Budô tem hoje do trabalho. Tem também o caderno, né? Temos o caderno lá antigo. Temos o caderno aqui de. Tem aqui os textos que Matusalém estava
pensando em falar. Um material... Qual a data mais antiga? A data mais antiga, vamos ver aqui, 20... Ah, começa aí, começa aqui. 21 de 6 de 2003, um sábado. Um pouquinho para trás, e o resto é tudo para frente aí. Sim. Então esse é só para mostrar para vocês a história do Shidoin, que tem com a escola, com o nosso professor Jordan Augusto, né, do nosso contato, né, do nosso conhecimento. E a gente quer dividir isso aí com, não só com o Brasil, mas com o mundo. Né? A gente fica satisfeito com isso aqui, de mostrar e ver que ele teve o carinho, né, a atenção de guardar, de documentar isso daí. Né? A gente vai digitalizar esse material e deixar disponível para as futuras gerações. Nós conseguimos. Então, desses 80, 90 alunos, ficaram 7. Que foi só a gente. Ficou por nós 7 mesmo. 7 ou 8 pessoas que remanesceram. Então, foi 10% da escola que ficou. E todos que ficaram não participaram daquela época. Né? Onde tem, não vai ter. Onde não tem, vai ter. Ou seja, todo mundo está aqui, vai estar fora. Quem foi importante vai ficar. E assim foi, ficaram só a gente. Então foi bem bacana. Né? O Eterno Seitor, que era o meu apelido na escola, quando eu entrei, ia ser Seitor o resto da vida. Foi o primeiro Shidoin. Porque eu acredito que esse é um momento em que todas as energias positivas vão ajudar bastante o nosso país. E a energia canalizada com conhecimento surte muito mais efeito do que se espera. Logo, nós estamos aqui nesse momento nos organizando justamente para isso. Para congregar conhecimentos, trocar ideias e, acima de tudo, o que o nosso país tem perdido, que é a questão do respeito, do carinho pelo próximo e também a oportunidade de fazer aquilo que nós estamos realmente imbuídos de fazer, que é o crescimento pessoal e o crescimento espiritual. Bom, nós vamos, a partir de hoje, realmente organizar um grupo não só à vontade, e sim a operacionalização disso. Nós temos hoje ferramentas de tecnologia para operacionalizar isso e deixar a coisa mais eficiente, a coisa que flua mais do que a simples vontade. Porque a vontade é a base de tudo, mas o uso das ferramentas tecnológicas e o uso do conhecimento direcionado, nós temos certeza que vai surtir o efeito que nós queremos e aquilo que nós precisamos e o que os nossos familiares e amigos precisam. Porque é como se eu visse as pessoas que eu só ouvia falar sobre, né, tendo a oportunidade de encontrar essas pessoas pessoalmente, vendo elas aqui. Nossa, essas pessoas são as pessoas que realmente fizeram, né, construíram todas as etapas junto com o Shidoshi Jordan e trilharam, né, deram a condição de sedimentar, né, de fazer toda a estrutura que tem levado a escola a sucessivos, né, êxitos, a vários... eventos de nome internacional, há várias publicações, né, de renome internacional, levando o nome da escola, o nome de Shidoshi Jordan, o nome de todas essas pessoas a uma escala cada vez mais importante em termos de mundo. Né? Isso é muito gratificante, ver como essa história começou, conhecer pessoas que ajudaram a essa história toda a ser construída. E, obviamente, nesse momento de encontro, como não podia deixar de ser, estudamos bastante, né? Conhecemos bastante, vivimos sob novos prismas aquilo que já havíamos estudado anteriormente, né? Conhecemos conteúdos e materiais novos e, a partir dessas apresentações, dessas novas formas de visão desses conteúdos e conhecendo novamente ou tendo um novo acesso a conteúdos que nos são encaminhados, né, quase que diariamente por Shidoshi Jordan, ter uma explicação mais detalhada sobre esses conteúdos, obviamente nos leva a um novo nível, né, de percepção, um novo nível de internalização desse conhecimento, que com certeza nos ajudará bastante enquanto pesquisadores, enquanto conhecedores do tema, mas também nos possibilita a ajudar também outras pessoas que necessitem ou que tenham uma necessidade de um auxílio, de uma palavra amiga, quando sempre necessário. Então, a importância maior desse encontro foi ter a oportunidade não somente de conhecer pessoas que
ajudaram, né, que ajudaram a trilhar, a construir esse caminho de êxitos da escola, mas também de ter a oportunidade, junto com essas pessoas, nesse momento atual, ter um acesso a conteúdos e informações de muita importância, de muito valor para todos nós. Né? Porque eu tive a sorte de estar nos bastidores, enquanto todo mundo queria aparecer e estar lá ao lado do Shidoshi. O Shidoshi antes me ensinava a fazer um treino, preciso que você faça isso. E eu aprendi a jogar, aprendi os oráculos, aprendi os fundamentos todos, porque eu fazia 30, 40 fundamentos todo dia. Então o conhecimento ficou com a gente, os outros apareceram, estava mais bonito, mas... Eu acho que o que ficou mesmo foi a essência da escola. Preocupação do Shidoshi, né? Não deixar o conhecimento se perder, que é uma coisa muito valiosa, isso tem se perdido, e a nossa responsabilidade ficou maior ainda. Confesso que eu tenho as minhas limitações em termos de conhecimento, mas eu sei que o momento chega e eu estou buscando esse momento, porque conhecimento é uma decisão muito pessoal de você tomar, e daí o conhecimento também servir para não para só o benefício pessoal, benefício de todos aqueles que te servem. O conhecimento que você guarda para você mesmo, ele se perde. Não tem valor. Então, só tem valor quando você consegue passar para outra pessoa. Muito grande. Pera.